programa Sport Machine. Oferecimento: Oceano Surfwear, Trilha SC Polaris, GS One Performance e GS One Car Service. Não importa o clima, praia é praia. Se é no calor do verão ou na brisa do inverno, a vida é uma praia. Ao dar aquele primeiro passo na areia, você sente como se estivesse entrando em um mundo paralelo, onde o tempo desacelera. A areia sob nossos pés descarrega as energias negativas, e é aí que você percebe, você e a natureza são um só. Olá, amigos do Sport Machine. Hoje vocês irão conhecer uma cidade surpreendente, uma pequena e bela cidade do oeste de Santa Catarina que tem uma ligação muito forte com o meteoro. Conheça essa história e veja a trilha que eles arrumaram. Com cerca de 4 mil habitantes, Vargeão, ou Grande Várzea, está situada na cratera causada pelo impacto de um meteoro e recebe estudiosos do mundo inteiro que vêm estudar o fenômeno. Situada no oeste de Santa Catarina, foi colonizada predominantemente por descendentes de italianos oriundos do Rio Grande do Sul. 70% de sua economia gira em torno da agricultura, notadamente cultivo de erva mate, milho e soja. No setor empresarial, destacam cervateiras, metalúrgicas, madeireiras, laticínios e outros comércios como lojas, mercados e restaurantes. O Sport Machine esteve presente na comemoração do 60º aniversário da cidade. O despertar foi na charmosa pousada Família Pavan, que além do belo visual no alvorecer e boas instalações, oferece um café da manhã de encher os olhos. O centro comunitário da localidade de Santo Antônio recebeu os inscritos para o trilhão. Às 6 da manhã já havia grande movimentação. Lá fora, as máquinas já esquentavam. Havia quem aguardava pacientemente a largada e havia quem não tinha pressa de chegar. Tudo na mais perfeita calmaria. Meu carro de apoio seria inusitado, o novo amigo Valmor Grigol, deficiente físico, que desembarcou faceiro do seu motorhome, por ele mesmo adaptado às suas necessidades. Show de... No Jeep, a adaptação já era necessária para o embarque, mas uma ajudinha de amigo vem a calhar. As adaptações para dirigir também saíram de sua cabeça. Aqui eu tenho a embreagem, eu faço aqui. Aqui eu controlo a subida dela, aqui eu freio. Jeepeiro das antigas andou com desenvoltura pelo intrincado trânsito. Vargeão, a cidade do meteoro, comemorava 60 anos de fundação. O padre veio abençoar os carros, juntamente com o animado prefeito Volmir Felipe.
Duas retroescavadeiras formavam um portal de onde seria largada da trilha Ariel de Moura, nome de membro do clube recentemente falecido. Os organizadores posaram para fotos e em seguida foi dada a largada. Não tardou a deixarmos o estradão e iniciarmos a trilha. Fui na direita do Samurai do Valmor. No fundo do vale, uma nuvem de neblina. Era uma trilha light, mais voltada para gaiolas. Mesmo assim, havia apoio em todo o traçado. Ao longe, a densa neblina. O primeiro ponto de gravação foi numa subida que não ofereceu grandes dificuldades. O comboio seguia bem. Logo adiante, a primeira baixa. Aproveitei para saborear a uva Japão, que tem gosto de infância. Sou natural da região. Parada para um lanche. Vamos a um breve intervalo comercial para você ver quem apoia o Sport Machine. A GS One Performance, renomada empresa de reprogramação de injeção eletrônica, inaugurou seu novo auto center, o GS One Car Service. Com serviço de revisão, manutenções periódicas, suspensão, geometria, balanceamento, freios e completa linha de pneus. GS One Performance e GS One Car Service, em único endereço. Marginal Norte da BR-101, quilômetro 210, ao lado do posto Niencotre, em São José, Santa Catarina. Contato 48-3380-0938. Trilha SC Polaris. Agora a Trilha SC Polaris é oficina especializada em manutenção e preparação de veículos 4x4 multimarcas e também da linha 4x2. Mantém a excelência do serviço de uma concessionária, agora também com quadriciclos e UTVs, da marca Polaris. Ao adquirir ou trocar o seu off-road, de qualquer estilo, consulte a Trilha SC Polaris. Contato 48 3035 3909, São José, Santa Catarina. Laticínio Oliveira, produzindo queijos de qualidade em Vargeão, Santa Catarina. Queijo prato em peças de variados tamanhos e fatiado. Mozzarella de qualidade que você encontra nos melhores supermercados e panificadoras do sul do Brasil, com as marcas Casa do Queijo, Queijo e Cia e Só Leite. Laticínio Oliveira, Vargeão, Santa Catarina. Seguimos adiante por entre um reflorestamento. Trilha muito tranquila, mas lá atrás houve algum problema e segui com o primeiro comboio. Finalmente um atoleiro para gerar emoções. O Valmor meteu o pé no bucho, aliás, a mão no bucho, e saiu-se muito bem.
O Willis abriu o capô no atoleiro do Kletter e deu uma segurada na fila. Depois passou tranquilo no buraco. O amigo Buratti passou na manha. Fusca ergueu a dianteira, embicou no atoleiro e jogou lama na Zequinha e precisou de apoio. Ao menos ela não desceu. O Buratti o resgatou facilmente. A gaiola passou sem problemas. A seguinte titubeou na segunda parte, mas venceu sem dificuldades. A F-75 do Zanatta patinou um pouco, mas venceu. Uma passagem diferente, lama e pedras. Nosso samurai veio tranquilo. Aqui a tocada tem que ser na manha para não correr o risco de quebrar uma ponta de eixo ou cruzeta. Todos seguiram o protocolo. Segui na carona da gaiola até o rio.
Ela se foi e eu fiquei para gravar a passagem dos carros. Nada radical, mas uma imagem marcante. Pede para ele esperar um pouco aqui. Pede para ele esperar. Ponto de apoio reforçado, sinal de lama pesada. O Murat foi o primeiro a encarar, mas não fez todo o trajeto. Desviou para a direita e se deu bem. A gaiola foi no seu rastro, mas não deu muito certo. O Zequinha demorou a entender que deveria trabalhar. Enquanto isso, o Burato fez nova passagem, esta ainda mais curta. Finalmente a gaiola saiu.
A F-75 ergueu o giro, mudou o traçado, mas não foi longe. A gaiola prudentemente desviou. Tentei gravar de novo o ponto, mas após a facilidade do Valmor, desisti. Chegamos ao surpreendente almoço no meio da trilha. A estrutura montada foi show. Carne não faltaria aos participantes, assada pelo amigo Eduardo Bison e equipe. Ali ao lado havia um atoleiro desafiador. Fiquei esperando alguém encarar. O Willis logo mostrou que não seria bolinho. O pequeno Zequinha deu exemplo de tenacidade. Até no guincho foi complicado de sair. Burata agradecia a Deus por não ter tentado. Quando parecia tudo resolvido, nova encalhada na saída. Desta vez, ainda mais radical, precisou da escavadeira. O TV não foi longe, sobrou potência, mas faltou altura. O caminho estava impedido para a máquina contornar e o puxar de ré. O jeito foi curtir uma carninha. Leandro com o filho aguardaram pacientemente pelo resgate. Daí o cara do vizinho arranjado, pro lado do mato, pro lá, pode sair fora. Restaurante Massa, Pomerode.
Após todo o trabalho para o resgate, ninguém esperava que ele tentaria novamente, mas o fez. Enquanto isso, despedi-me dos amigos de Palmas, Paraná, um grupo de quadriciclo. Após muito trabalhar, a escavadeira conseguiu resgatar o TV que perdera a correr. Meu Deus, a cinta tá cantando. Apagou? Indo embora a pé, reencontrei o grupo de Palmas na travessia de um rio. Belas imagens. Fechando com chave de ouro a travessia do prefeito com a primeira-dama. Na carona do Alisson, segui ao ponto de chegada. A cobertura deste evento teve apoio especial de Cabanha Velho Oeste, especializada no melhoramento genético de ovinos. A bela Cabanha Velho Oeste coleciona prêmios em feiras Brasil afora. Foi cabanha destaque na Expogal 2022. Para maiores informações, contate o proprietário Eduardo no 499-9978-6892. Posto Sabadim. Tradição de qualidade em combustíveis e lubrificantes, o Posto Sabadim conta com lavação, borracharia, amplo estacionamento e aquele atendimento humano e de qualidade que Varjão já está acostumada. Avenida 21 de Abril, 478, no centro. Contato 49-3434-0146. Eletromecânica Varjão. Serviços mecânicos e elétricos, balanceamento e geometria, conserto de motosserras e roçadeiras, prensagem de mangueiras hidráulicas, injeção eletrônica e solda. Eletromecânica Varjão. Acesso Espiridião Amin, quilômetro 1. E o telefone 49-3434-0159. MSR Fundações. Especializada em projetos e execução de serviços de fundações. Assessoria ao cliente no estudo criterioso de viabilidade técnico-econômica da obra. Oferecendo melhor solução de fundação para o empreendimento com equipamentos inovadores. Consulte em Faxinal dos Guedes, Santa Catarina, no 49-99943-5977. Ideal Veículos. Duas lojas em Palmas, Paraná, com as melhores taxas do mercado, com mais de 200 opções de veículos para você escolher. Fazemos a melhor avaliação do seu usado. Visite em Palmas, Paraná, Ideal Veículos. Certeza de um bom negócio.